amigo? Tô na fé. Beleza, cara? E aí, chefão? Tá bom demais? Acordou agora? É baianeirão, regaça, né, moço? Aí, pessoal, a gente tá aqui no encontro aqui em Montes Claros, que é o Elielton. Vamos e a gente aqui também tá com o Marinho. O Marinho aqui. E aí, brother? Olha só o pessoal aí, da organização. Só todo de boa. Chegando. Pessoal chegando aí, daqui a pouquinho aí vai ter a pista hoje? Vai, daqui a pouquinho. Daqui a pouquinho vocês vão ver os cães tá aí, beleza? Aí, então bora lá. Um abraço aí, então. Thank you.
é que esses cães, principalmente esses cães que são muito pesados, a gente tem que ter um cuidado excepcional até os 6 meses de idade, que é a primeira fase de crescimento desses cães. Normalmente vocês verificaram, já devem ter verificado, que os cães de porte pequeno, eles estão vivendo cada vez mais. Porte pequeno, porte médio, pequeno. Eles têm vivido até 18, a gente tem visto cachorro aí com 20 anos, até 21 anos. E o que tem acontecido com os cães de porte grande e gigante? Nós não temos visto esse avanço nesses portes de cães, em relação à longevidade deles. Eles continuam morrendo cedo, bem mais cedo do que os cães de porte pequeno e médio pequeno, e os meninos. Então, existe alguma coisa aí que está acontecendo que não está certo. Porque a nutrição, os estudos de nutrição, eles avançaram suficientemente para atender as necessidades nutricionais das fases de todos os portes de cães. A parte sanitária relacionada à clínica, medicina veterinária, ela evoluiu também para todos os portes de cães. Por que os portes de porte grande, os cães de porte grande e gigante continuam vivendo no máximo aí de 10 a 12 anos e quando chegam um pouco mais, eles não estão vivendo numa situação muito boa? Já pararam para pensar nisso? Pessoal que tem cachorro grande aí? Muito que a gente acredita, nós pesquisadores da área, né, que nós temos aqui no Brasil, fora do Brasil, uma equipe muito grande que estuda nutrição de cães e gatos, a gente tem verificado que o grande problema que a gente não consegue avançar a idade dos cães maiores é porque o manejo deles é muito inadequado, principalmente nas primeiras fases de vida, principalmente até 1 ano de idade. E aí o proprietário, muitas vezes achando que está fazendo um bem para o animal, ele está diminuindo o tempo de vida daquele animal. Então o que, que a gente tem que fazer? A gente tem que ter um pouco menos de ansiedade na hora de determinar que eu quero que meu cão, com 6 meses, ele já seja um cão muito forte, seja um cão já no tamanho de um cão adulto. Toda vez que eu faço isso, eu adianto o crescimento do meu cão, eu estou matando ele um pouco. Eu diminuo a expectativa de vida do meu cão. Então, quando o cachorro de porte grande ou gigante, o médio grande também, podemos colocar aí boxer, para vocês terem uma ideia, que é um médio grande, a gente precisa, até 6 meses de idade, que esses cães, eles recebam a dieta para filhote em quantidade recomendada no que está atrás da ração. Não a quantidade que o proprietário, normalmente é sempre assim, mas normalmente os cães de porte grande e gigante, há uma tendência de uma suplementação de ração, de um fornecimento de ração à vontade, e que suplementos além da ração, comida, porque costuma de colocar ovo, carne, dá um monte de coisa para que o cachorro, antes de 6 meses, ele já tenha o peso e o tamanho de um cão adulto. E isso, quando vocês fazem isso, vocês estragam toda a parte óssea do cachorro. A parte de crescimento ósseo de um cão de porte grande ou gigante, ele tem um tempo certo, pra, até de cão pequeno também, para ter o fechamento de todo o seu crescimento ósseo. Se a gente sobrecarrega aquela cartilagem ainda que está em crescimento, eu posso proporcionar aos nossos cães o desenvolvimento de doenças graves, que talvez eles poderiam ter a genética de desenvolver, mas não desenvolveriam se você não tivesse feito a nutrição de forma errada. Então, muitas displasias que os cães apresentam, muitas vezes é pelo erro da nutrição do cão de porte grande nessa fase até 6 meses. Então, a recomendação técnica é, eu tenho um cão de porte grande, gigante, até 6 meses ele tem que crescer magro, vendo a costela, entenderam? A última costela eu tenho que ver ela. Se eu não estiver vendo a última costela do cachorro, ver magro mesmo, não é, um pouquinho assim que eu quero ver a costela do cachorro quando ele é filhote, até os 6 meses. Isso não vai atrapalhar em nada o seu desenvolvimento genético. Quando ele chegar com 1 ano e 2 meses, que você já vai começar a dar o fornecimento de mais dieta para ele, ele vai então ter todo o suporte esquelético bem desenvolvido,
para suportar essa musculatura que esses cães apresentam. Se vocês fornecem mais proteína na época errada, na época de 6 meses de crescimento, eles depositam proteína formando musculatura na época errada, entortando a ossatura e desgastando várias sustentações ósseas que vão prejudicar esse animal ao longo de toda a sua vida. Então esse eu acho que é o recado que mais queria dar para vocês. Eu tinha várias fotos interessantes para mostrar sobre o entortamento de pernas, que nem é tão sensível, vocês não conseguem ver. Mas isso não vai acontecer se você fornecer uma dieta restrita até os 6 meses de idade. Depois vocês vão retornando a alimentação aos poucos, deixe os cães crescerem magros. E depois vocês forneçam o alimento para ele começar a ganhar massa muscular. Ok? Então essa é a recomendação técnica mais importante, cientificamente comprovada, não é da minha cabeça, a gente tem vários experimentos demonstrando isso, que realmente funciona se você quiser ter o seu cão vivendo mais tempo. Outra coisa que faz o cachorro de porte grande morrer mais cedo. Quando você compra um cachorro de porte grande, você tem que entender que um cachorro de porte grande, ele vai comer uma quantidade superior do que um pincher. Então, antes de você adquirir um animal desse porte, você realmente tem que ver se tem condição de comprar um bom alimento para ele ao longo da sua vida. Principalmente na época de que ele é filhote. Muitas vezes, porque o cão de porte grande e gigante, ele fica também prejudicado ao longo de toda a sua vida. As pessoas, às vezes, não têm suporte financeiro adequado para estar investindo num alimento que seja de excelente qualidade nessa fase inicial. E aí fornece um alimento econômico, um alimento inferior em qualidade nutricional e acaba lesionando o intestino do animal. Então essas dietas mais baratas, eles possuem nutrientes e principalmente ingredientes que não fazem bem ao cão, principalmente quando ele é filhote. O que acontece? Essas lesões que são causadas no intestino quando o animal é filhote, elas nunca mais voltam à situação normal. Então significa o quê? Se eu estraguei o intestino do meu cachorro quando ele era filhote, ele nunca mais vai ter um intestino bom ao longo da sua vida. Então, gente, recomendação número 2. A primeira é criar cachorro magro até os 6 meses. Segunda recomendação, na fase de filhote, o animal não pode comer ração econômica nem ração standard. Ele tem que comer da prêmio para cima, e o ideal é que seja uma ração high prêmio ou super prêmio, para que a gente não estrague o intestino do animal. Ração econômica e ração standard, elas têm uma quantidade de farelo de trigo enorme. Esses cães, principalmente filhotes, não conseguem digerir esse tipo de ingrediente. E aí lesionam o intestino desses animais, e esse intestino ele vai ficar cada vez menor. Então é um animal que a vida inteira vai comer ração, você pode trocar depois ele para uma ração super prêmio, ele vai continuar tendo fezes um pouco mais amolecidas. Ele nunca vai ter o mesmo desempenho que aquele animal que comeu sempre uma boa alimentação desde quando filhote. Entenderam isso, gente? Isso é muito importante. Então, na fase de filhote, eu não posso economizar. Quem economiza na fase de filhote diminui a expectativa do vida do cão. E eu tenho certeza que todo mundo que está aqui quer que seu animal viva cada vez mais. Então, para que um cão de porte grande aumente sua expectativa de vida, primeiro, crescer magro. Segundo, tenho que fornecer um alimento de qualidade na fase de filhote. E tem que ser muito melhor do que o que eu dou no adulto. Se você tiver condição de continuar dando um bom alimento em adulto, melhor ainda. Isso, você fazendo isso, com certeza vai melhorar a expectativa de vida do seu cão. Ele vai viver muito mais do que ele está vivendo hoje. Ok? E é o que a gente quer. Vivendo com saúde, não é vivendo tendo que estar indo no suporte clínico, não. É vivendo com saúde, né? Que nem a gente vê aí os japoneses vivendo 100, 150 anos. Por que eles vivem tanto? Porque eles têm uma adequada nutrição. Por que os nossos cães de porte grande vivem pouco? Porque o manejo nutricional deles está errado. Precisamos corrigir o manejo desses cães, igual é feito com cães de porte pequeno e mini. E aí esses cães vão poder viver tanto quanto um cão de porte pequeno. Ok, gente? Esse é o recado principal que a gente queria dar. A outra parte, aí seria também interessante a visualização
que seria como que vocês iriam escolher o alimento adequado, né? Eu falo de comprar o melhor alimento. Bom, vocês devem saber que no mercado de ração, o alimento pet ele é dividido em categorias comerciais. A gente tem a categoria mais econômica de todas, que é o produto preço. Depois a gente tem o produto econômico, o standard, o prêmio inferior, o prêmio superior, o high premium e o super prêmio. Então, essa categoria ela é feita pelo proprietário da fábrica. A fábrica é que diz se seu produto é econômico, é standard, ou high premium ou super prêmio. Não existe uma legislação para isso. Então, a gente precisa entender o que eu tenho que olhar. Até dentro das próprias categorias, se eu estou comprando um produto super prêmio, se ele realmente pode ser um produto super prêmio. Porque às vezes nem sempre é. Porque a empresa botou sendo, mas nem sempre é. Mas com certeza já é um produto melhor do que o anterior. Então, o produto preço econômico standard são os produtos mais baratos do mercado. Esses produtos, eles normalmente são os produtos de pior digestibilidade. O que é isso? O animal, ele se alimenta da ração, mas não consegue aproveitar muito dela. E que, como a gente vê isso no cão? Você vê umas fezes muito grandes, fezes muito volumosas, mal formadas, desmanchando, fezes com maior volume de água. Então isso é um produto econômico, standard e o preço. Quando eu forneço um alimento desse para o meu cão, o que acontece? Como ele tem o maior volume de fezes, ele normalmente aproveita menos nutrientes. Se ele aproveita menos nutriente, falta nutrientes para manutenção da vida daquele animal. Então, o animal é um animal que apresenta maior queda de pelo, é um animal que tem uma imunidade mais baixa. Então, a gente não tem uma qualidade nutricional adequada para manutenção da vida desse animal. Logo, a expectativa de vida dele diminui. Então, um animal que come esse tipo de produto tende a viver menos que um animal que come alimento premium para cima. Isso é fato, cientificamente comprovado. Não tem como um animal que é um carnívoro, os cães são carnívoros, comer farelo de trigo e continuar bem. Não é, não dá, não tem jeito. Ah, mas a ração é premium, high premium, super premium é mais cara. É mais cara. Mas ela você tem que dar menos do alimento. Você não pode dar a mesma quantidade de um produto standard para um cão que você comprou agora uma ração super prêmio. A ração super prêmio ela tem mais energia, ela tem mais nutrientes. Então, muitas vezes, se eu dou 1 quilo de ração econômica, você vai dar 500 gramas de ração super prêmio. Se você fizer a conta, muitas vezes vai compensar pela saúde que você tem do seu animal. Mas se você, para fazer isso, você tem que pesar o seu cão e você tem que pesar o seu alimento também. Não pode fornecer a dieta sem pesar. Tem que pesar, fazer uma medida e dar para o animal. Tem mais ou menos. Bom. Vendo quais são dentro dos segmentos que a gente tem, né? Econômico, high premium, super premium, como que eu consigo ver se o produto, né? Se tivesse a tabela aqui, ia ficar fácil para vocês enxergarem. Se o produto ele é um produto de boa qualidade ou é um produto que está me enganando, está falando que é super premium e não é super premium. Está falando que é premium e o produto não é premium. Isso é muito fácil de ver. Só que vocês não têm a informação, lógico, na embalagem. Normalmente, para eu verificar qual categoria comercial que o produto está, os produtos econômicos, standard, eles não têm nada escrito na embalagem. Então, não está escrito nem que é econômico, nem que é standard. Então, esses são os piores produtos do mercado, ok? Entendi isso. Os produtos que são de melhor qualidade, de novo, já falei isso em uma outra apresentação. Eu vou apresentar aqui umas embalagens de ração, mas eu não estou recomendando nenhum produto comercial aqui. Isso é só material de apresentação. Eu não estou recomendando essa ração, nem essa, nem essa. Eu não estou vendendo ração nenhuma, não ganho comissão de nenhuma empresa aqui de ração. Apenas estou usando como material de trabalho. Então, o produto, quando é premium, esse aqui é um high premium, está escrito, premium especial.
o produto, quando ele é super premium, ele tá escrito aqui, ó, super premium. O produto, quando ele é premium, acho que não tem nenhum premium aqui. Aqui, ó. Eu nem sei se ele é premium. Tanto tempo que eu tenho essa embalagem. Tá escrito premium. Então, daí você já vem. Eu tenho um produto super premium, high premium, premium, tá escrito na embalagem. Mas aí eu chego na loja, eu tenho 10 produtos super prêmios, 10 prêmios e 10 prêmios especial e 10 prêmios. Como que eu vou saber se o produto 2, 3, 4 super prêmio é melhor do que um ou outro? Porque as embalagens são todas lindas, né? Então o que eu tenho que fazer é virar a embalagem ou procurar aqui na lateral da embalagem, que essa aqui está na lateral, aonde que fica os níveis de garantia. Então, os níveis de garantia nessa embalagem tá bem grande aqui, por favor. Cadê os níveis de garantia dela? Tá aqui, ó. Os níveis de garantia. Então, normalmente vem composição básica, níveis de garantia. E aí, depois, se tiver substitutivo, vai ter aqui embaixo enriquecimento e as tabelas de recomendação. Quando eu pegar um produto da mesma categoria, não pode fazer isso em categoria diferente, tá bom? Na mesma categoria comercial. Então eu vou comparar super prêmio com super prêmio, prêmio com prêmio e assim vai. Quando eu estou comparando na mesma categoria, eu não vou olhar o nível de proteína. O nível de proteína não me diz nada. Ah, todo mundo compra ração de proteína. Não serve para nada. Para você comparar um produto com o outro. Porque as rações têm os mesmos níveis de proteína. Então, por que adianta você saber se uma tem 23, tem 27? Se todas as mesmas categorias têm o mesmo valor de proteína. Então, vai ajudar você a escolher a ração. Vai? Se todo mundo tem o mesmo valor, é tudo igual, não vai adiantar nada. Então, o que vai ajudar você a saber se um produto é melhor do que o outro, você precisa olhar os níveis de matéria fibrosa e matéria mineral. Então, toda ração vai ter escrito isso, que é obrigado pelo Ministério da Agricultura. Então, eu vou procurar os níveis de garantia, os valores de matéria fibrosa e matéria mineral. Outro valor que você pode procurar também é o cálcio máximo. Bom, e aí o que, que me adianta esses valores? Esses valores são os valores que o nutricionista usa para baratear o custo da ração. Então eu vou formular uma ração, eu preciso fazer uma ração mais barata, aí eu preciso colocar um ingrediente de pior qualidade, o que, que eu faço? Eu aumento os valores de matéria fibrosa e matéria mineral para colocar mais fibra na ração, mais matéria mineral, mais minerais que não tem interesse na digestão desse tipo de animal. Se só estivesse falando de vaca, tudo bem, mas cachorro não é vaca. Então cachorro tem que comer o menos fibra possível. Se eu estivesse falando de suíno, que tem um intestino grande, poderia ser, mas eu não estou falando de suíno, eu estou falando de cachorro, carnívoro. Como é carnívoro, quanto menor o valor de matéria fibrosa e matéria mineral, melhor é a ração. Vou repetir. Matéria mineral e matéria fibrosa, que quer dizer qual que é a quantidade de fibra que tem na ração. Quanto menor for, melhor é o alimento. Se vocês pegarem agora todas as embalagens, virarem ela ao contrário, na hora que for comprar, em vez de olhar a proteína, olhar a matéria mineral e matéria fibrosa, vocês vão saber escolher qual que é o alimento melhor. Quanto mais fibra tiver na ração, maior o volume fecal. Quanto mais matéria mineral tiver na ração, mais eu irrito o intestino do cachorro. Então o animal fica mais facilmente doente. Então, gente, esses itens são a chave da questão.
lugar com 18 meses. Dairon. Aqui no encontro, aqui em Montes Claros, né, galera, muita gente, a Poebora já tá no finalzinho, o sol tá rachando e tá caindo chuva, Pitbull, Pit Monster e várias outras raças também, né, por enquanto, o American Bull e o APBT também, show demais, galera que quiser entrar em contato aí, fazer encomenda, o telefone é o 991-89-8188, prefixo 38, é isso aí, gente, é só entrar em contato com ele, também siga ele lá nas redes sociais, principalmente aí no Instagram, Baliza vai estar. Monster Russo, tá aí presente, tá aí com a Optima, né? E vai estar aqui na descrição desse vídeo, beleza, gente? É isso aí, tamo junto. Pessoal, é o seguinte, estou aqui com o Tiagão, lá de Francisco Sá, do Canil. Benas House Hot Brejo. E olha só aí a filhotada que ele trouxe aqui pro evento, olha só. Maravilhosos. Esse aqui é o pai dos dois, olha só que cão lindo. E os filhotinhos estão disponíveis, né, cara? Sim, tô com duas ninhadas lá, os filhotinhos, filhos do Paco, e duas cadelas lá também. Telefone de contato? Telefone de contato é o DDD 38 991491770. E se quiser, tem lá no Francisco Sá conhecer os cães. É até melhor, eu indico. Mas aí, se Tiagão, tamo junto nessa. Forte abraço. Até mais. Cachorro
O filhote que destruía meus chinelos, que chorava quando ficava sozinho, que me perseguia pela casa. O cachorro adulto que me fez fazer caminhadas, conhecer pessoas e fazer amizades. Admirado pela beleza, sempre destaque em tudo. Que deitava no meu pé quando percebia que eu estava triste. Que falava palavras só com um olhar. Que com a sua presença forte, preenchia a minha vida de alegrias. Padre Adonato, que deixou o seu legado de filhotes. Sempre com muitas polêmicas, muitas pessoas reclamaram do seu comportamento. Outros o julgaram pela sua aparência. Mas só eu sei a nobreza do seu coração. Hoje perdi o meu amigo. Sabia que um dia teria que me despedir de você, mas jamais imaginei que seria tão cedo. E hoje seria o seu último dia. Fica a lembrança dos momentos alegres e a gratidão por Deus ter colocado você na minha vida. A eterna gratidão por ter feito parte da minha vida. Sei que sempre me esforcei para ser um dono à altura da sua grandeza. A sua lembrança viverá para sempre em meu coração. Essa não morre jamais. Vá em paz, meu filho, e fica com Deus. Vande Red Maximus Bull, 25 de setembro de 2015 a 7 de abril de 2019, in memoriam.